Boa tarde a todos e a todas, né? Nós daremos prosseguimento ao 19º Seminário Interdisciplinar de Pesquisa e Pós-Graduação em Educação e segundo o Encontro Pan-Amazônico de Educação. Estaremos apresentando os trabalhos de comunicação oral nesta sala 5, que pertence ao eixo temático 1 do Processos Educativos e Identidades Amazônicas. Eu me chamo Jusinora Venâncio, sou professora da CEMED Manaus e também estudante do Programa de Pós-Graduação em Educação, PPGE, da UFAM. Dando continuidade às apresentações, eu peço, por favor, que as dúvidas e reflexões sejam registradas no chat, que ao final de todas as apresentações dos trabalhos, nós abriremos para o debate. Desde já agradeço a presença de cada um, né? Parabenizo a todas as nossas mulheres pelo Dia da Mulher, as nossas pesquisadoras, professoras da educação básica e superior, nossas mestrandas, graduandas, né? As doutorandas, as mulheres que têm feito a diferença na área da educação, da pesquisa na Amazônia. Meus parabéns a todas vocês, a todas nós. Dando continuidade, né? Os trabalhos dessa sala são. Vou elencar aqui. O primeiro trabalho será As Vozes Infantis no Contexto de Pandemia, Pós-Pandemia: Os Sentidos e Significados Construídos sobre Estudo em Casa pelas Crianças de Escolas Públicas da Periferia Urbana de Manaus. Os autores são a Bárbara Cunha da Silva e a Dariane Reis. O segundo trabalho, Diálogos Brasil-França e a Comunidade Científica Amazonense: Primeiros Achados de Pesquisa. Os autores são a Jéssica da Silva Monteiro e Camila Ferreira da Silva. O terceiro trabalho, intitulado As Mulheres na Comunidade Científica Amazonense: Primeiras Impressões a partir da Análise de Lutas Históricas para a Ascensão Profissional e Acadêmica. Os autores são a Lorena Muniz Soares e Camila Ferreira da Silva. O quarto trabalho, O Estudo da Matemática a partir dos Saberes Culturais Indígenas: A Etnomatemática no Centro de Educação Escolar Indígena, o Akenai. Os autores são Michele Carneiro Serrão, Antônia Adriele da Silva, Lincoln Saldanha da Silva e Vitor Martins de Lira. O quinto e último trabalho, Duolingo, uma literatura didática para o ensino da língua inglesa para os alunos do quinto ano do ensino fundamental. Os autores são a Susan Cristine Cavalcante da Silva e a Andréa Sebastiana do Rosário Cavalcante Machado. O primeiro a se apresentar, o primeiro trabalho a ser apresentado, será o da Bárbara Cristina, né? Intitulado As Vozes Infantis no Contexto de Pandemia, Pós-Pandemia: Os Sentidos e Significados Construídos sobre o Estudo em Casa, pelas Crianças de Escolas Públicas da Periferia Urbana de Manaus. Boa tarde, Bárbara. Você tem 15 minutos para apresentar o seu trabalho. Obrigada. Boa tarde a todos que estão presentes nessa sala. Meu nome é Bárbara Cristina Cunha da Silva. Eu sou aluna do curso de Pedagogia da Universidade Federal do Amazonas, discente do sétimo período. Sou orientanda da professora doutora Dariane Reis no projeto de PIBIC, né, de Iniciação Científica. E vou apresentar para vocês o nosso artigo intitulado As Vozes Infantis no Contexto de Pandemia, Pós-Pandemia: Os Sentidos e Significados Construídos sobre o Estudo Aula em Casa pelas Crianças das Escolas Públicas da Periferia Urbana de Manaus. O nosso artigo, ele apresenta os objetivos do nosso projeto de iniciação científica, que ainda está em processo de desenvolvimento, onde buscamos compreender as experiências vividas pelo projeto Aula em Casa a partir da perspectiva da criança, né? E incorporar esses relatos no processo pedagógico e formativo dos professores, buscando idealizar práticas pedagógicas mais humanizadoras.
O nosso estudo ele configura-se numa abordagem qualitativa, junto com uma pesquisa bibliográfica e uma pesquisa de campo, tendo como perspectiva teórico-metodológica a teoria histórico-cultural. O nosso trabalho ele foi pensado a partir do enfrentamento da crise sanitária e social causada pelo avanço da pandemia do novo coronavírus, onde todos os estudantes precisaram ficar em isolamento social e dar continuidades aos seus estudos em casa. O Estado do Amazonas defendendo o direito à educação, né, de que a educação é um direito que não pode ser negligenciado, e o processo de ensino-aprendizagem não pode ser interrompido, junto da Secretaria Municipal de Educação de Manaus, a SEMED, instituiu o projeto Aula em Casa, com o objetivo de dar continuidade ao currículo oficial, sendo o Amazonas o primeiro estado do Brasil a oferecer esta modalidade de ensino durante a pandemia. No site da Secretaria Municipal de Educação de Manaus, foi disponibilizado o escopo do projeto, né, com orientações pedagógicas e metodológicas tanto para professores quanto para alunos. Para a elaboração dessas orientações, não foram consideradas as diferenças sociais e econômicas de cada aluno, que certamente não se configura de modo idêntico, né? Por isso, a importância de conhecer por meio das próprias crianças o que, que elas pensam sobre essa experiência. O nosso projeto, ele parte a partir das seguintes questões norteadoras, né? O que, que pensam as crianças de 6 aos 10 anos de idade sobre a vivência de desenvolver o trabalho escolar domesticamente, ou seja, o estudo em casa através das mediações tecnológicas, quais são as experiências e os sentimentos experimentados pelas crianças com o estudo em casa, quais tipos de atividades podem ser observadas e as principais dificuldades encontradas pelas crianças e se a interação com os professores as auxiliou nas tarefas e nas dúvidas, quais as descobertas que fizeram com essa nova forma de estudar e aprender e de que forma essas narrativas e percepções das crianças elas podem contribuir para a ação pedagógica dos professores. A nossa pesquisa tem como objetivo compreender, a partir das perspectivas das crianças, as experiências vividas com o estudo em casa, no contexto pandêmico, pós-pandêmico, né? Procurando problematizar como estas podem ser aprendidas no processo pedagógico e formativo dos professores. Conhecer a dinâmica pedagógica do projeto Aula em Casa, né? Identificando os aspectos metodológicos instituídos no ensino mediado por tecnologias e dirigidos às crianças do ensino fundamental. Assim como refletir sobre as implicações pedagógicas da escuta das crianças para a formação e prática do professor e também compreender como o conceito de vivência, à luz da teoria adotada, que é a teoria histórico-cultural, pode contribuir para a compreensão da dimensão subjetiva da criança no processo de aprendizagem mediada por tecnologia. Pode passar, por favor? A nossa metodologia tem como base a teoria histórico-cultural acerca do significado de vivência, né? Buscando problematizar as experiências relatadas pelas crianças sobre o processo de estudo e de ensino-aprendizagem que foi desenvolvido através das ferramentas digitais e de uma relação não presencial. A teoria histórico-cultural ela começa suas primeiras feições com os estudos do psicólogo russo Levi Vygotsky, entre 1896. De 1896 a 1934, e ganha força com o desenvolvimento do trabalho de seus seguidores, tendo como fundamento o princípio de que o homem ele é um ser constituído social, cultural e historicamente a partir da mediação estabelecida entre homem e o mundo. Sendo assim, a pesquisa toma as crianças entre 6 a 10 anos de idade das escolas da Rede Municipal de Ensino de Manaus como principais participantes, né? E os dados serão levantados por meio da entrevista semi-estruturada de grupos focais e de desenhos infantis. A entrevista ela será orientada por algumas questões que supõem um propósito delineado, como, por exemplo, me fale como você estuda em casa, se é diferente, se você possui os equipamentos, se sabe como utilizar, mas sem ter a intenção de se encerrar somente nessas questões, já que o propósito da pesquisa é justamente ouvir as crianças, né? Dar voz a essas crianças. A escuta em grupo terá como objetivo o compartilhamento de conhecimento entre as crianças para compreender os sentidos e significados que vão surgir durante as falas e interlocuções promovidas nesta dinâmica,
E o desenho é um recurso de análise com valor potencial, pois informa sobre como a criança percebe a realidade na sua expressão plástica, ou seja, como linguagem decorre também da materialidade de sua expressão cultural e da sua inscrição social. Por isso, será adotado como procedimento complementar da entrevista e da escuta em grupo que foi citado anteriormente. Pode passar, por favor. Os dados, eles serão coletados e analisados tendo por base o método materialista histórico dialético, ou seja, serão analisados junto ao referencial da pesquisa no intuito de manter a sua validade técnica e metodológica. E para o desenvolvimento do trabalho investigativo, identificaremos duas escolas situadas na zona leste da cidade de Manaus. A confidencialidade e o sigilo das informações serão preservadas, não somente dos sujeitos, como também da escola, onde substituiremos os nomes originais por nomes fictícios. Pode passar, por favor. Nosso fundamento teórico foi feito a partir de uma análise bibliográfica, né, sobre o projeto Aula em Casa, que constitui-se numa solução para a transmissão das aulas em caráter remoto, ou aulas à distância, para os alunos da rede pública de ensino no município de Manaus, realizado em parceria com o Centro de Mídias de Educação, o CEMEAN, e com a TV Encontro das Águas, que disponibilizou 3 canais da TV aberta para viabilizar a transmissão de conteúdos educacionais. Também foram utilizados outros suportes tecnológicos e digitais, como algumas plataformas digitais, por exemplo, o YouTube, o Google Class, entre outros. E como suporte pedagógico aos professores, foram disponibilizados sites com planos de aulas adaptados, com conteúdos, ferramentas e materiais complementares para fortalecer o aprendizado, assim como os livros didáticos. Pode passar. Ainda sobre o projeto Aula em Casa, né, a princípio ele atenderia somente os alunos do 6º ao 9º ano, do ensino fundamental e ensino médio. No entanto, também passou a atender os alunos do 1º ao 5º ano do ensino fundamental, bem como as atividades orientadas e diversificadas para a educação infantil. Vale ressaltar que o projeto ele tem sido desenvolvido num momento histórico-social bastante sensível e complexo, né? Uma vez que estamos imersos em um cenário da crise na saúde pública do estado do Amazonas. Pode passar, por favor. Sobre o conceito de vivência, uma abordagem diferenciada sobre o conceito de vivência foi sendo constituída nos estudos psicológicos e pedológicos de Vygotsky. Ao aprofundar estudos no campo da pedologia, que é a ciência do desenvolvimento da criança, mais especificamente no texto Quarta Aula, o estudo do meio na pedologia, Vygotsky deixa claro que a perigivane, que é a vivência, consiste numa unidade entre o ambiente, o meio ou a situação social da criança, e o modo particular em que ela aprende este meio, que se modifica de acordo com a sua faixa etária. Para Vygotsky, vivência é uma unidade na qual se representa, de modo indivisível, por um lado, o meio que se vivencia. A vivência está sempre relacionada a algo que está fora da pessoa. E, por outro lado, como eu vivencio isso. Ou seja, as especificidades da personalidade do meio estão representadas na vivência. O que foi selecionado do meio, os momentos que têm relação com determinada personalidade, e foram selecionados destas, os traços do caráter, os traços constitutivos que têm relação com certo acontecimento. Ou seja, a vivência se caracteriza de modo diferente para cada indivíduo e se traduz nesse movimento de unidade entre afeto e intelecto. Unidade entre processos interpsíquicos e intrapsíquicos, uma vez que as vivências englobam tanto a tomada de consciência quanto a relação afetiva com o meio e da pessoa consigo mesma, pela qual se dispõe na atividade consciente e a compreensão dos acontecimentos e a relação afetiva com eles. Com esta visão de criança capaz, compreendemos a importância de ouvir o que pensam as crianças e como enxergam as vivências de uma realidade nova que se impôs a elas por meio da pandemia, né? E das suas incidências sociais, tal como o isolamento social, que implicou num processo de ensino-aprendizagem não presencial, o estudo em casa, mediatizado por tecnologias digitais. A escuta das crianças é um reconhecimento de que o trabalho educativo deve ser pelos estímulos às necessidades da criança. O reconhecimento das vozes infantis. A inserção da voz das crianças na pesquisa tem configurado atualmente um grande desafio,
seja do ponto de vista epistemológico, como ontológico e ético, pois tem relação estreita com as escolhas realizadas pelo investigador. A escolha por problematizar a temática se apresenta em função da importância de dar visibilidade à voz das crianças, em especial para a construção de conhecimentos que se associam diretamente com suas presenças, saberes, fazeres e existência no mundo, isto é, consigo mesmas e com as suas vivências num contexto social, histórico e cultural determinado. Nossas considerações finais. Neste artigo, a gente trouxe um esquema, né, da nossa pesquisa, que ainda está em processo de desenvolvimento, e alguns resultados preliminares dos estudos bibliográficos empreendidos no trabalho de pesquisa do nosso projeto de iniciação científica, apresentando alguns pontos nodais que sustentam as nossas reflexões. A perspectiva de análise trazida pela teoria histórico-cultural, especialmente das contribuições de Vygotsky, nos ajudam a compreender a criança como sujeito social e histórico, ressaltando que a posição social das crianças incide nas formas como elas subjetivam sua realidade de um modo próprio, como interpretam e criam sentido sobre o vivido e as experiências e relações, entre outros aspectos. A importância de ouvir a criança como elemento pedagógico do professor, procurando problematizar como as perspectivas relatadas pelas crianças podem ser apreendidas no processo pedagógico e formativo de professores em favor de práticas mais humanizadoras. E do ponto de vista da teoria histórico-cultural, a subjetividade humana se constrói pelas variadas mediações histórico-sociais que conformam os sujeitos. Daí que sobrelevamos a importância de ouvir as crianças, os estudantes, no sentido de compreender a partir de suas opiniões, pensamentos, ideias, percepções, quais sentidos e significados que formulam nessa forma nova ou no enfrentamento das mudanças em torno do processo de ensino-aprendizagem provocadas pela suspensão das aulas presenciais e a imersão no modelo de ensino remoto com a implementação do projeto Aula em Casa pela Rede Municipal de Ensino de Manaus. E essas são algumas referências utilizadas no nosso trabalho. Muito bem, parabéns, Bárbara, Cristina, pelo excelente trabalho, né? Uma temática tão importante nesse momento que nós estamos vivendo, né? É importantíssimo ouvir as crianças, considerando elas como sujeitos, né, da aprendizagem, e eu achei muito interessante o seu trabalho. Parabéns. O próximo trabalho é intitulado Diálogos Brasil-França e a Comunidade Científica Amazonense, Primeiros Achados da Pesquisa. Quem irá apresentar será a Jéssica da Silva Monteiro. Boa tarde, Jéssica. Seja bem-vinda. Boa tarde a todo mundo que está assistindo a transmissão. Já podemos começar? Já não apareceu ainda? Já. Fica à vontade. Ah, tá. Meu nome é Jéssica da Silva Monteiro. Eu sou estudante de graduação do curso de Letras, Língua e Literatura Francesa. E o trabalho que eu vou apresentar hoje, ele foi composto por mim, pela minha orientadora, Camila Ferreira da Silva, e ele se intitula Diálogos Brasil-França e a Comunidade Científica Amazonense, né? Primeiros Achados da Pesquisa. Pode passar, por favor. Bom, sobre o nosso trabalho, ele tem como intuito mostrar os nossos primeiros achados na pesquisa, né? E isso vem da... Espera um minuto. E aqui nós vamos falar sobre a etapa de revisão de literatura, né, que foi o processo que nós construímos nesses 6 meses de trabalho. E aqui nós dividimos o trabalho em 2 sessões que serão apresentadas posteriormente. E a primeira vai falar sobre o percurso metodológico e, posteriormente, sobre os primeiros contatos e diálogos que nós construímos. Aí, falando um pouco rapidamente sobre o trabalho, ele, através do diálogo com a literatura acadêmica especializada,
Nós queremos demonstrar que as influências francesas no estado do Amazonas, elas estão correlacionadas com os processos sociais de urbanização e desenvolvimento de sua capital, né? E isso conta com uma forte presença estrangeira aqui no estado, principalmente da França, né? E essa influência, ela vai transparecer em vários aspectos, na arquitetura, na cultura, nos costumes mesmo. E nós pretendemos, através disso, olhar a influência de todo esse desenvolvimento futuramente sobre a educação, na ciência e na tecnologia do Amazonas que nós temos hoje, né? E isso já entra dentro da nossa problemática do projeto original. Porque esse trabalho, ele é oriundo de um projeto de iniciação científica em desenvolvimento ainda, onde a nossa problemática, né, ela pode se expressar através da questão: como se expressam os diálogos francos brasileiros na renovação de quadros para o ensino superior e na construção e consolidação da comunidade científica amazonense, né? E aí a gente já pode passar para a parte da nossa metodologia. Pode passar. Eu vou falar bem rapidamente aqui a metodologia, porque o trabalho em si, ele já contempla, né, um dos nossos processos metodológicos, que é a revisão de literatura, né? E nós elegemos a revisão de literatura sendo ela um aporte para o debate que vamos travar e o intuito de realizar um mapeamento teórico do estado do conhecimento sobre o nosso tema de pesquisa, né? E as estratégias utilizadas são o levantamento de artigos, livros, análise de eventos e capítulos de livro. E aí nós já podemos entrar na nossa primeira sessão, né? Pode passar por... Antes de falar sobre os achados da pesquisa, a gente gostaria só de situar que tudo foi feito de forma remota devido à pandemia do Covid-19, né? E isso nos impediu de ter acesso ao acervo físico das universidades, como a UEA e a UFAM, e até mesmo a própria biblioteca da UFAM, né? E muitos livros nós encontramos por título e que são referenciados muitas vezes nos artigos que nós recolhemos, não estão disponíveis de forma online. Então, essa foi uma perda, digamos que uma perda grande para o nosso projeto. Mas, falando sobre sobre a nossa revisão de literatura, né, nós utilizamos buscadores nacionais como o Google Acadêmico, o Cielo e o portal de periódico da CAPES. E para ajudar a encontrar obras que dialogassem, né, diretamente com o nosso tema, nós elegemos esses 4 escritores que estão aí no slide: Franceses na Sociedade Amazonense, Belle Époque no Amazonas, França mais Amazonas mais Universidade e Brasil mais França. Através das obras recolhidas nesses buscadores, nós montamos tabelas de sistematização que ajudariam, né, nesse processo de descartar alguns que não se aliassem tanto ao nosso tema e eleger outros que já ajudariam bastante. E aí a gente, agora falando sobre esse processo de fichamento e leitura, né, dos eleitos, quando nós olhamos para a nossa temática, não, pode continuar, por favor. Enfim. Quando nós olhamos para a nossa temática, um grande leque de possibilidades e recortes são disponibilizados, né? São dispostos, porque é um tema muito amplo, né? Trata da história de forma bem ampla. Mas, após ler a maioria das obras, nós decidimos eleger o período da Belle Époque. E agora, na próxima sessão, nós vamos explicar algum tipo. Enfim, por que nós elegemos o período da Belle Époque? Esse período, que data do fim do século XX, ele teve o apogeu da borracha e uma grande efervescência nos variados campos da cidade, principalmente no cultural e econômico, né? Isso tudo fornecido pelo ciclo da extração da borracha, que enriqueceu o Estado e uma parcela da sua sociedade, atraindo os olhos de países estrangeiros que passaram a investir na cidade, imigrar a sua população e, assim, influenciando os costumes dos habitantes.
E aí, dentro desse período, nós decidimos fazer um outro recorte dentro do recorte. Aqui no trabalho, voltando-se para os sujeitos daquela época, de maneira mais específica, a elite. Por quê? Porque quando nós pensamos no período do apogeu da borracha e os seus sujeitos, nós podemos, assim, de forma meio branda, nós podemos dividi-los em duas classes, e que mostram realidades diferentes do mesmo período, sendo a primeira classe a elite amazonense e as classes populares. Porque ao mesmo tempo que grandes famílias viviam a riqueza da extração da borracha e os privilégios da Paris das selvas, a outra parcela, ela crescia à margem dos rios e da sociedade, vivendo diante uma segregação, né, dos espaços públicos e socioculturais. Então, lugares como o Teatro Amazonas, o Hotel Cassina da época, entre outros, eles tornaram-se espaços de consagração social da classe dominante e exclusão dessas classes populares. Então, o privilégio do capital simbólico e econômico, na onda dessa elite, permitiu que seus filhos obtivessem acesso aos estudos, sejam eles de caráter básico, superior, até o ensino da língua francesa, né? Porque na época era uma questão de status. As meninas que não estudavam, que não eram mandadas para o interior, elas tinham aulas particulares de francês em casa, de piano e bons modos, e além de outras. Logo, esses sujeitos, né, abastados, eles puderam sair do estado para estudar e viajar, seja dentro ou fora do Brasil. E a presença estrangeira dentro do estado também era muito forte devido à movimentação no porto e outras coisas. Mas, apesar dessa desigualdade excedente, esse foi um período que proporcionou estruturas para que a cidade viesse a acomodar um campo específico, um campo científico, e consolidá-lo em décadas posteriores. Então, agora, já partindo para a nossa parte final do nosso trabalho, aqui nesse trabalho nós quisemos partir... Não, pode voltar, por favor. Partir da premissa que é da importância em analisar esses primeiros intercâmbios, né? Na espera de compreender a influência que eles exerceram no estado do Amazonas após o regresso desses sujeitos, que veriam formar uma cadeia assim, de intelectuais e influenciar esse campo. Então, esse meio que foi o nosso objetivo, demonstrar como foi esse processo de construção da revisão de literatura e como ele já nos proporcionou os primeiros diálogos com o nosso tema. E nós esperamos que com a continuação desse processo, nós possamos escrever novos trabalhos e continuar desenvolvendo para eventos, artigos, assim como o próprio relatório final da pesquisa. Então, é isso. Obrigada. E essa é a sua referência. Obrigada, Jéssica. Um trabalho também muito importante, pertinente, né? Contribuição da França na nossa comunidade amazônica, muito importante. Obrigada. O próximo trabalho é intitulado As Mulheres na Comunidade Científica Amazonense. Primeiras impressões a partir da análise de lutas históricas para ascensão profissional e acadêmica. Quem vai apresentar é a Lorena Muniz Soares. Oi, estão ouvindo? Sim, fica à vontade, Lorena. Tá. Então, pessoal, eu sou aluna do curso de pedagogia também. Era para me estar no oitavo, né, mas devido à pandemia eu já estou no sétimo período. E esse trabalho ele é resultado também de um PIBIC. A minha professora orientadora também é a professora doutora Camila Ferreira da Silva. E esse trabalho ele vai falar a perspectiva histórica das mulheres aqui no Amazonas, como esses fatores sociais, culturais, o processo de lutas também delas, né? Elas irem ao campo de trabalho e também se inserirem no campo científico. É o resultado dos primeiros 6 meses, é uma parte totalmente bibliográfica. A gente ainda não teve como ir a campo devido à pandemia, né?
Então, é as primeiras impressões mesmo, através de dados bibliográficos, através de portais, de artigos, dissertações. E pode passar, vamos começar, então. Bom, como eu já falei antes, esse artigo ele vai ter, né, essa finalidade de falar essas lutas sociais que essas mulheres vivenciaram e essas transformações que Manaus vivenciou, né, nesse desenvolvimento, principalmente através da instalação da Zona Franca de Manaus nos anos 70, no início dos anos 70. Né? Então, a nossa pesquisa ela vai ter essa abordagem qualitativa e através dessa revisão de literatura, né, dos portais de periódico da CAPES, do Cielo e etc. Então, a gente vai buscar principalmente essas mudanças, né, que ocorreram em Manaus através da instalação da Zona Franca, porque houve um antes e depois disso, porque antes as mulheres, elas eram praticamente, né, pode passar, por favor? Elas eram praticamente donas de casa. Então, nos últimos anos, essa presença acadêmica, ela vai se expandir, ela vai ter uma ascensão, mas essa ascensão ela não foi fácil, essa ascensão foi através de muita resistência, de muitas lutas sociais e históricas. Então, a gente ao olhar e comparar, a gente traz consigo essas grandes heranças, infelizmente, patriarcais, que vieram a dificultar esse processo de ascensão das mulheres, e que até hoje, no meio científico, a gente ainda encontra grande resistência das mulheres ocuparem os grandes cargos de liderança. Então, a história das mulheres, seja no Oriente ou no Ocidente, ela é marcada por essas lutas sociais e no sentido de garantir uma igualdade, de garantir mais direitos, as mulheres, elas tendem a cada dia lutar mais. Então, no caso brasileiro, essa inclusão das mulheres ela vem, né, com essa herança patriarcal do mercado de trabalho da ascensão global e as mulheres, elas até hoje estão lutando por essa conquista. Pode passar, por favor? A nossa metodologia. A nossa pesquisa ela vai se inserir no âmbito da sociologia da educação e história da educação também. Como já falei antes, né, ela é marcada desses recortes dos 6 primeiros meses. E para iniciar essa busca, a gente definiu os marcadores que mais se adequassem ao resultado, né? Para que a gente chegasse no contexto amazonense, que infelizmente são muito poucos trabalhos. No caso nacional, a gente tem muitos trabalhos já da ascensão da mulher e tal, né? Mas no caso do cenário amazônico, a gente quase não tem nada. Então, assim, eu garimpei alguns trabalhos para me poder ter essa primeira revisão de literatura, né? Para a gente poder compreender melhor como aconteceu esse processo. Pode passar, por favor. Bom, primeira parte, a gente vai falar desse histórico das mulheres cientistas no século XX e uma mirada no cenário nacional. Logo após, a gente vai vir para o cenário amazonense. Bom, durante o século XIX inteiro, até o final, as mulheres elas foram excluídas do acesso científico. A ciência, naquela época, ela caminhava por locais fechados, com predominância masculina, principalmente. Então, no final do século XIX, estava no auge uma ciência chamada etnografia, que foi onde as mulheres elas viram a oportunidade de começar a fazer suas primeiras pesquisas. Né? Como aqui no slide ele vai falar, essas pesquisas foram desenvolvidas principalmente em jardins botânicos, zoológicos públicos, e em viagens. Nessa época, várias mulheres, o governo estava passando por um processo de inserção de viagens, principalmente na Amazônia, das espécies e tal. Então, nessa época, eles estavam querendo descobrir bastante, né, sobre essa área científica. E essas mulheres elas viram essa oportunidade também. Aí, a autora Sobre, 2016, página 9, ela traz, né, relatos dessas viajantes registradas em cartas, diários, relatórios ou outros documentos permitem conhecer seus trabalhos e evidenciam experiências que iam muito além da pesquisa científica, pois elas conheciam pessoas, cidades e lugares, estabeleciam rede de relações, anotavam suas impressões sobre os costumes e a cultura do Brasil em meio de dados de pesquisas. E esses relatos são capazes de revelar um amplo conjunto de informações sobre a época e a ciência dessas mulheres. Pode passar, por favor.
A autora Olimpo também, ela vai trazer mais para o cenário contemporâneo sobre a mulher já no século XX, essa mulher que ela já está inserida, de certa forma, no campo científico, ela já tem algumas posições, né, que antes ela não tinha. Mas ela traz algo que é muito relevante, que ela fala sobre dois mecanismos muito importantes, que seriam a segregação horizontal e a segregação vertical. Então, nesse contexto, a segregação horizontal, ela faz com que as mulheres, elas façam escolhas que são diferentes das que são destinadas aos homens, pois até mesmo nas escolas, as mulheres, elas são encaminhadas para áreas que são oriundas mais de mulheres. Isso explica também o fato de ter, por exemplo, poucas mulheres nas áreas de matemática, de engenharia, porque isso é um fator também, infelizmente, que é cultural, né? A mulher, desde criança, ela já é praticamente inserida, de, não, você tem que procurar uma área da saúde, por exemplo, ser enfermeira, a área de ser professora, que são já profissões que são historicamente destinadas às mulheres, né? Então, a autora Olinto, ela vai trazer isso, de dizer que, infelizmente, na nossa sociedade, tem essa raiz das mulheres serem poucas nessas áreas que são, podemos dizer, masculinas, mas pouco a pouco isso vem sendo quebrado. Então, isso é um fator que realmente a gente precisa discutir e pensar, porque às vezes passa até despercebido por nós. E contudo, apesar dessas grandes dificuldades enfrentadas por essas questões de gêneros, dados apontam que atualmente o nível de estudo das brasileiras ele vem aumentando. E muito vem seguido carreira, como cientistas em diferentes áreas. Então, pouco a pouco, esse pensamento segregacionista ele vem deixado para trás, por aquelas que buscam independência financeira e melhores condições de vida. Aí, aqui embaixo, eu já vou trazer um relato do autor Grossi, 2008, página 17, que ele vai falar que, de acordo com o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, o número de cientistas do gênero feminino é praticamente o mesmo do gênero masculino. Dados do Censo de 2010 do CNPq mostram que estava cadastrado em sua base aproximadamente 128,6 mil pesquisadoras, sendo que a metade é mulheres. Só que tem um porém aí. Tem muitas pesquisadoras, sim, mas no caso de posições de lideranças, como ocupar centros, assim, departamentos, essa liderança, principalmente nas universidades de pesquisas, ainda é masculina. Então, a gente vê que as mulheres elas estão, né, já estão ganhando mais espaço, mas que, porém, ainda tem muita caminhada ainda, muita resistência ainda para poder alcançar melhores posições de liderança. Então, a gente vai vendo, né, que aqui eu até trago outro dado dele, que ele vai dizer que essa questão de desigualdade, ela ainda é determinante na academia, pois a mulher ainda possui esse papel, né, de cuidar da casa, cuidar da família, ao mesmo tempo ser pesquisadora. E a gente tem também um dado que ele vai falar que, muitas vezes, a mulher é muito mais pressionada a produzir mais do que o homem, porque a moeda de troca no centro acadêmico, no mundo acadêmico, é a publicação. Sendo que, muitas vezes, a mulher ela tem que cuidar da família, da casa. Então, eu não deu para trazer aí no artigo, colocado limite de página, mas na nossa pesquisa geral, eu já encontrei dados que falam que muitas mulheres que são mães, que têm maridos também, né, que muitas vezes até não apoiam, elas enfrentam essa dificuldade de produção acadêmica. Elas não têm como produzir, porque, ao mesmo tempo, elas têm que cuidar da casa, da família. E, querendo ou não, elas vão sendo deixadas, podemos dizer assim, de lado. Porque os homens, eles não vão ter esse papel. Os homens, eles vão ter mais tempo para estudar, para se dedicar. Então, a gente ainda tem esse resquício dessa sociedade patriarcal. Então, a mulher, ela vai ter, segundo esses autores, né? Ela vai ter que escolher. Ou ela vai se dedicar para a vida acadêmica, completamente. Ou ela vai se dedicar a construir uma família. Porque ter os dois é possível, sim, só que é muito complicado. Então, nessas áreas principalmente, né, de ciências exatas, essa presença feminina, ela ainda é mínima. Cursos, principalmente como de ciência da computação, informática até, são menos atrativos para as mulheres. Enquanto esses cursos da área da saúde, da área da educação, das áreas sociais, eles vão se tornar mais atrativo, né? O que, infelizmente, vai trazer uma desvalorização desse campo de trabalho. Pode passar, por favor.
Obrigada. Aí aqui, no caso, a gente já vai trazer mais o caso da mulher amazonense, né? Que, como eu falei para vocês, ainda infelizmente são poucos estudos, são poucas pesquisas nesse sentido. A gente vai ver aqui como a instalação do distrito industrial ela vai trazer uma mudança. Pois a partir do início do século XX, vai surgir novas inquietações a respeito do papel da mulher. Vai se questionar esse papel que foi historicamente dado a ela, de ser dona de casa, e se vai se expandir esse rompimento desses moldes tradicionais, e principalmente de campos que eram ocupados principalmente por homens. No Amazonas, até a década de 70, os afazeres destinados às mulheres das classes populares eram principalmente de ser dona de casa e de cuidar dos seus afazeres domésticos e da família. Sim, tinham mulheres que, como encontrei nos dados, tinham mulheres que, por exemplo, trabalhavam como balconista. Isso não quer dizer que todas as mulheres trabalhavam de dona de casa, tá? Tinham mulheres que trabalhavam como balconista, tinham mulheres que vendiam produtos, né, de, por exemplo, comida, essas coisas, mas a maioria, infelizmente, não tinha essa perspectiva de trabalhar, porque durante a década de 70 ainda tinha esse pensamento de que lugar de mulher era em casa cuidando da família. Então, vou trazer aqui uma citação do autor Bruchini, que ele vai falar que essa inserção da mulher no mercado de trabalho, ela foi fruto também de novos moldes sociais, né? E essas transformações elas foram determinantes para configurar uma nova gama de trabalhadores, principalmente do sexo feminino. Pode passar, por favor? Estamos quase... Tá. Então, segundo Soares e Isaac, 2002, com a expansão de novos cargos, as mulheres passaram a gozar de maior liberdade financeira, poder de consumo e liberdade social, né? Então, resumindo aqui, a autora Cavalcanti, ela vai falar na pesquisa dela, de forma geral, que houve essa diferença dos anos 70 até os anos 2000 no papel da mulher amazonense, pois com essa inserção da mulher no distrito, as mulheres elas passaram de pouco tempo para ribeirinhas a operárias. E durante a década de 80, de 70 a 80, o ensino é requerido para a inserção da mulher para trabalhar, né, como a gente pode dizer, de auxiliar de produção, no contexto popular, era o ensino básico. Então, a maioria delas antes, que não tinham quase nada de estudo, elas vão começar a estudar mais, a completar depois o ensino médio. Hoje em dia é requerido o ensino médio, né, para trabalhar lá. Então, com muitas lutas, né, não deu para colocar também aí, mas na outra parte da pesquisa a gente descobriu dados que as mulheres, elas agora, né, elas já têm mais essa inserção de líder, de produção e tal, cultura de liderança no distrito, mas que antigamente elas eram muito humilhadas até nas linhas de produções e tinham salários bem menores que os homens. Então, já para terminar, a mulher a gente vai ver essa diferença, né, do campo de estudos. Hoje em dia, as mulheres elas têm mais... elas estão indo no ensino superior, não mais no ensino básico, e que elas querem, sim, melhores condições de vida, melhores condições de trabalho, e que não foi um processo fácil, foi um processo de lutas sociais também. Não só... no contexto nacional, mas também aqui no contexto regional. Então, é isso. Pode passar e é isso, gente. Deu a hora. Obrigada. Parabéns, Lorena, pelo seu trabalho, uma excelente pesquisa, né, que vem nos fazer refletir sobre o papel da mulher, né? Nós somos mulheres, nós sabemos o preço que é fazer ciências e acumular os nossos, exercer os diferentes papéis que a gente exerce na sociedade. Ser mulher hoje é ser resistência, né? É ser resiliente, é ser flexível e assim, acima de tudo, é ser lutadora mesmo, né? Parabéns. O próximo trabalho é intitulado O Estudo da Matemática a partir dos Saberes Culturais Indígenas, a Etnomatemática do Centro de Educação Escolar Indígena Wakenai. Será apresentado pelo Lincoln Saldanha da Silva. Boa tarde, Lincoln. Fique à vontade.
Oi, gente, boa tarde. Nós tivemos um pequeno problema aí com o áudio do Lincoln, mas vamos fazer o seguinte, a gente vai passar para o próximo trabalho, tá? Enquanto ele resolve aí essa parte técnica. O próximo trabalho é Duolingo, uma alternativa didática para o ensino da língua inglesa para alunos do quinto ano do ensino fundamental. Ele vai ser apresentado pela Susan Cristine Cavalcante da Silva. Susan, seja bem-vinda. Fique à vontade, você tem 15 minutos. Se apresente, né? Fique à vontade. Boa tarde a todos. Eu sou a professora Susan. Fui orientada pela professora André Sebastiana. A minha pesquisa ela foi feita na época em que eu fazia especialização em letramento digital pela UEA, em conjunto com a SEDUC. O tema do meu artigo é Duolingo, uma alternativa didática para o ensino da língua inglesa para os alunos do quinto ano do ensino fundamental 1. Né, potencializar a serosa, porque o celular hoje ele se tornou muito popular e nós podemos buscar auxílio didático através dos aplicativos, pois, como é sabido por todos, eles dinamizam as aulas e tornam cada uma delas muito mais atrativas. As cartelas, por favor. Bem, esse trabalho é o resultado de um estudo sobre o ensino da língua inglesa para os alunos dos anos iniciais do Ensino Fundamental 1 da Escola Estadual Professor Lourenço Rodrigues da Mota, no município de Borba, Amazonas. O Duolingo é um aplicativo que auxilia no aprendizado da língua em vários níveis. Foi utilizado como recurso pedagógico com o propósito de aprimorar a aprendizagem de cada estudante. Então, nós estamos vivendo em plena era da tecnologia digital. Não é exagero falar que hoje é quase impossível viver sem estar conectado em alguma rede. Né? Alguma rede de formação ligada às tecnologias. Seja para trabalhar, como entretenimento, os dispositivos móveis, as redes aplicativas, têm sido uma mudança com as informações e com conhecimento, possibilitando uma forma totalmente nova no processo de ensinar e aprender. Essa transformação, ela contribui de uma maneira única para que novas estratégias de ensino e aprendizagem sejam planejadas, podendo ampliar as interações entre aluno, professor e aluno. E, próxima carteira, por favor. A metodologia utilizada foi a pesquisa exploratória da quantitativa realizada. A cartela 3, por favor. Metodologia, ok, obrigada. Anterior. Ok, eu posso continuar a partir daí. Bem, obrigada. A metodologia utilizada foi a pesquisa oratória de abordagem com os alunos do quinto ano do ensino fundamental. Para a realização desse estudo, foi feita observação em sala de aula com o uso do aplicativo Duolingo na aprendizagem de básicos da língua inglesa. Então, para compreender os resultados das atividades desse projeto, foi feita... Com licença. Então, foi feita uma roda de conversa das vantagens e desvantagens do uso da sala de aula e fora do contexto escolar. Nessa cartela que vocês estão observando aí,
como vocês podem ver pelos registros, nós temos as crianças do quinto ano em pleno desenvolvimento das aulas, né? Já, Susan, tudo ok? Deu um problema no seu, na sua transmissão? É, a cartela 5, professora, por favor. Nós já vimos a metodologia em imagem. Vocês conseguiram visualizar aí? Bem, o estudo revelou que o uso do aplicativo Duolingo, além de tornar as aulas mais atrativas e prazerosas, possibilitou a efetivação da aprendizagem em um curto período de tempo, no qual foi observado que os alunos conseguiram escrever pequenas palavras com o auxílio de sem o auxílio de livros e produzir cartazes com pequenas saudações. Destaca-se que a compreensão do uso do aplicativo foi, de certa forma, simples e bem aceita. A questão da compreensão de novas palavras, empenho dos alunos, as cobranças por mais aulas com o uso do aplicativo nos impulsiona a novas abordagens com o uso de recursos tecnológicos a fim de potencializar a aprendizagem a todos os estudantes. Então, gente, vale lembrar que nós estamos falando de crianças e o aplicativo está dando oportunidade a elas de se relacionarem pela primeira vez com a língua inglesa como disciplina em sala de aula. Portanto, o que está impulsionando essa nova abordagem é o aplicativo Duolingo, mas somente uma introdução ao básico foi feita. O Duolingo, ele traz uma metodologia de caráter lúdico, por isso que as crianças gostam tanto. Seu conteúdo é estruturado em temas, dividido em categorias que facilitam a aprendizagem de lugares, objetos, pessoas, saudações, comidas. Essas são apenas algumas das categorias, né? E cada atividade traz questões de compreensão, tradução e desafios com múltiplas escolhas até em outras cidades, né? Com outras pessoas, com pessoas diferentes do convívio dela. E para que esse aprendizado ocorra, nós fizemos o uso do celular como ferramenta em sala de aula. Próxima cartela, por favor. Obrigada. Considerações finais. O uso das tecnologias como ferramenta pedagógica contribui para a efetivação de uma aprendizagem significativa, pois desde cedo as crianças são estimuladas ao uso das novas tecnologias, consideradas assim como nativos digitais. O importante é destacar que o uso pedagógico dessas tecnologias suscita uma nova postura do professor, a fim de tirar proveito das transformações digitais para o desenvolvimento intelectual do aluno. Então, foi um trabalho bastante agradável, onde o conhecimento fluiu de forma fácil. No início, os alunos bem tímidos, mas na última aula, com eles bem alegres, procurando por mais aulas, não querendo falar um do outro, né? Visto por esse lado, fica bem claro que nós podemos, devemos aliar as novas tecnologias com instrumento pedagógico em sala de aula e fora dela. É trabalhoso ver métodos diferentes, é trabalhoso explorar novos conteúdos,
conteúdos, mas o resultado é positivo e muito satisfatório. Próxima cartela, por favor. Próxima cartela, por favor. Referências. Então, aí, essas foram algumas das referências usadas por mim, enriquecimento e embasamento do meu artigo. E a última cartela, por favor. Bem, eu trouxe para vocês uma referência, uma sessão, desculpa, que diz assim: o conhecimento exige uma presença curiosa do sujeito face ao mundo, requer uma ação transformadora sobre a realidade, demanda uma busca constante, implica invenção e reinvenção. Paulo Freire. Então, gente, essa foi a apresentação do meu trabalho. Eu fico muito feliz em poder contribuir de alguma forma para o sucesso da educação. Eu estou feliz com o resultado desse trabalho. As nossas crianças gostaram muito e sempre ficavam muito ansiosas para a próxima aula com o uso desse aplicativo. Então, aqui eu quero agradecer a oportunidade, compartilho com vocês o resultado das minhas pesquisas. Agradecer à organização do CEIM, que me oportunizou aqui socializando com vocês, gente. Agradecer a minha orientadora e prima, Andréia Sebastiana, que muito me deu esse trabalho. E a todos que estão nos prestigiando, né? Meu muito obrigado. Fiquem com Deus e tenham uma boa tarde. Ok, muito obrigada, Susan. Parabéns pelo excelente trabalho, né, pela pesquisa. Isso demonstra que ser educadora, né, nesses tempos difíceis é um papel primordial, né, e faz toda a diferença na vida dos nossos alunos. Né? Que nem ela citou aí o Paulo Freire. Paulo Freire não foi só um pesquisador, como ele também atuou na sala de aula e fez a diferença na vida de muitas pessoas e o seu legado se estende até nós, né? Obrigada, Susan. O próximo trabalho, né, intitulado O Estudo da Matemática a partir dos Saberes Culturais Indígenas, a Etnomatemática no Centro de Educação Escolar Indígena, o Akenai. Quem irá apresentar será o Lincoln Saldanha da Silva. Lincoln. Cadê o Lincoln, gente? O Lincoln está com problema de acesso à internet, né? Nós sabemos que a internet aqui é fazer um evento online aqui no nosso, na nossa região é um verdadeiro desafio, né? E eu peço a vocês que estão nos acompanhando que façam registro das suas questões no chat, por favor. Façam perguntas que os nossos pesquisadores, né, estarão respondendo ao final das apresentações. Nós teremos o debate. Cadê o Lincoln? Só um minutinho, gente. Quem vai apresentar esse último trabalho é o Vitor. Oi, por favor, Vitor, fica à vontade. Conseguiu entrar? Sim. Só um minutinho. É porque está dando retorno. Deixa eu só fazer. Eu vou tentar apresentar dessa forma aqui. Boa tarde. Vou tentar apresentar assim, sem poder ouvir o retorno do microfone, porque está dando problema. Pode começar o slide. Eu estou escutando o retorno todo momento, então não sei o que está dando. Então, pessoal, boa tarde. Eu me chamo Victor Martins Lira. Eu sou estudante atualmente do 10º período. Na verdade, já era para ter concluído,
Porém, eu não concluí devido a essa questão que os estágios não estão podendo ser realizados, né? Então, o que, que a gente tinha? No passado, no sétimo período, realizamos um artigo, né? Que foram para várias disciplinas. E dentre eles, dentro da disciplina de educação indígena, a gente criou esse artigo que é o estudo da matemática a partir dos saberes culturais indígenas. A etnomatemática no Centro de Educação Escolar Indígena Wakenai Anumarehit. A gente visitou essa escola, né? E podemos vivenciar como é que era a escola, como era ofertada a disciplina matemática, né? E lá não se trabalha a disciplina matemática, se trabalha a disciplina etnomatemática. E a professora que nos orientou na época foi a professora Michele Carneiro Ferrão, que continuou orientando na confecção desse artigo, e os meus amigos que participaram também, que foi a Antônia, o Lincoln, né? Pode passar. Bem, cada povo ele tem a sua maneira de utilizar a matemática, que está em consonância com as atividades cotidianas, dentro das quais destacam-se os modos de contar e agrupar que variam de povo para povo, né? Então, a gente tem uma forma de matemática totalmente diferente da forma da matemática que é utilizada nas aldeias indígenas. Então, pensar a matemática na perspectiva da etnomatemática é percebê-la como uma prática de matemática realizada por diversos diferentes grupos culturais que possuem dois objetivos e tradições distintas, dentre os quais destacam as sociedades indígenas. Então, como eu falei anteriormente, a reflexão desse artigo foram os diálogos e as reflexões do curso de pedagogia, né? E a partir desse artigo a gente vai comentar sobre o referencial curricular nacional para as escolas indígenas e a base nacional comum curricular. Poderia passar, por gentileza? Bem, a gente fez uma breve... devido à questão do tempo, né? A gente ressaltou principalmente as principais itens. No caso, a matemática a partir do referencial curricular nacional para as escolas indígenas, RICNEI, da Base Nacional Comum Curricular, né? Poderia passar, continuar? Não tem um conteúdo nesse? Acho que houve algum problema em relação ao trabalho. Deixa eu só verificar. Você pode ir falando, fazendo o relato, tá, Vitor? Fica à vontade. Tá. Vai falando da tua experiência, como foi a pesquisa, os resultados, tá? Fica à vontade. Eu não sei o que aconteceu, mas eu tinha passado a comunicação oral. Só um minutinho. Então, a temática a partir do referencial curricular nacional para as escolas indígenas. A gente evidencia que o processo do ensino da matemática no contexto indígena está ligado à compreensão do mundo a partir de suas próprias peculiaridades, né? A construção e aquisição de conhecimentos para se relacionar com os distintos povos. Chama a atenção as diversas matemáticas que cada comunidade tem, suas especificidades em relação ao entendimento e o uso de suas matemáticas. Então, quando a gente fala desde o ordenar, classificar, contar, medir e quantificar, dentre outros que variam de povo para povo. Então, temos dentro do EFN, ele fala que o saber matemático é fundamental para a compreensão da realidade e está nesse sentido, intimamente articulando as atividades cotidianas em cada sociedade desenvolve. Além disso, pode estar expresso nas formas diferenciadas de conceber o espaço nos padrões geométricos de tesseragem, cestaria ou pintura corporal, nos distintos modos de delimitar ou medir a passagem do tempo. Em poucas palavras, cada grupo cultural tem as suas formas de matematizar. Então, a questão indígena se matematiza nessa questão, né? Não significa que a gente vai utilizar o conhecimento urbano. No caso, na época que eu estava visitando, conhecendo essa escola, eu estava com um projeto artesanato, né? Foi o projeto que foi definido na escola. Então,
todos os saberes, a ética matemática vai ser voltado, no caso, pedagógico para o projeto, para a questão do artesanato, né? Então, eles trabalham com a questão das miçangas, com a questão de até arrumar, fazer aquele, a questão geométrica dentro da escola, de preparar, de desenhar a escola, é tudo trabalhado com o saber da matemática. E aí a gente entra num outro tópico, que é que seria a questão da etnomatemática e o saber de indígenas no centro da educação escolar indígena. Bem, nesse momento, a professora ela apresentou alguns elementos e recursos utilizados durante a aula, nos quais se observou o registro de traços marcantes culturais de um conjunto de povos indígenas. Além disso, foi observado o grafismo, a apreciação da cultura urbana dentro da cultura indígena adaptada à realidade local. O espaço interno do Centro Escolar Indígena, ele realça esses traços culturais marcantes, além de evidenciar desenhos de figuras geométricas na coluna da escola, resultando no registro dos estudantes durante as atividades escolares. No centro escolar, as atividades que envolvem a matemática são trabalhadas com muita autonomia, ou seja, desde a confecção do próprio artesanato deles, através das miçangas, seja nas pinturas de suas etnias, que eles fazem essa representação durante a sala de aula, na escola, e de outras com formas geométricas e cores. Eles valorizam o ensino dessa ciência mediante suas construções culturais diárias, né? Eles pegam todo esse momento e eles utilizam isso. Observando o ensino da matemática, compreende-se que ela possibilita um aprimoramento do raciocínio lógico da escola, né, com os estudantes. Foi isso que a gente percebeu bastante. O mapeamento de sua região geográfica, o estudo das quantidades da geometria, além de ter precisões do calendário que demonstra os ciclos das colheitas, né, das cheias dos rios, das vazantes, dentre outras peculiaridade que encontra-se aqui no Amazonas, por exemplo, né? Que a gente observa sempre isso, essa questão da qualidade da colheita, tudo eles utilizam a matemática para isso. E assim, como conclusão do trabalho, a gente evidencia a percepção da realidade dessa escola através das práticas de campo, fazendo um resgate que foi apresentado na discussão acerca do referencial curricular nacional para as escolas indígenas. Os povos indígenas avaliam e refletem constantemente sobre os efeitos da educação formal, que é essa atualmente, em suas comunidades, e estão empenhados em redesenhá-la de experiências pedagógicas cotidianas. A investigação feita com a etnomatemática indígena contribuiu em vários aspectos para o enriquecimento desse trabalho. Então, conhecemos elementos culturais de outra cultura, que eu aprendi bastante. Inclusive, a escola, ela me possibilitou, foi muito acolhedora quando a gente visitou essa escola, pois mostraram realmente, a gente pôde fazer as miçangas, podemos fazer parte de como é que seria esse aprendizado da matemática. E, além disso, foi possível verificar que a geometria indígena tem características próprias, né? É colorido e tem para o índio um valor funcional. O mais interessante foi mostrar que, a partir de elementos culturais próprios do povo, pode-se elaborar vários exercícios de simetria. Tem possibilidades, se revelam especialmente interessantes com o enriquecimento. As atividades escolares habituais, através da exploração de outras elaborações geométricas, ancoradas em um universo cultural próprio. Como referência, então, terminando o trabalho, utilizamos referencial curricular nacional para as escolas indígenas, o ensino e aprendizagem das matemáticas com indígenas do Alto Rio Negro, do professor Gerson Ribeiro Bacuri. A gente também trabalhou a questão do livro Etnomatemática, Ero entre as Tradições e a Modernidade, que foi essencial. Educação Escolar Indígena em Terras Brasílias, o livro do Antônio Carlos Gil, Como Elaborar Projetos, né? E a questão do livro da Lara Ketlin, História da Matemática, História da Educação Matemática e Cultura, Diferentes Concepções da Etnomatemática. Bem, eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato, que eu vou estar esclarecendo.
Muito obrigado. Obrigada, Vitor. Um trabalho excelente, né, de pesquisa, né? É, eu conheço, né, esse centro, eu já atuei, inclusive, na Gerência de Educação Escolar Indígena de Manaus, né, da CEMED, e é muito importante o trabalho que esses centros têm na educação escolar indígena dos povos que aqui estão, né, na cidade de Manaus. É, a partir desse momento, nós entraremos no debate, gente. Vamos fazer as perguntas aí no chat, por favor. Nós já temos algumas perguntas, mas vocês podem fazer mais. Os autores estão aqui para responder, para a gente debater. Vamos lá? A primeira pergunta é direcionada para... Deixa eu ver. Nós temos muitas pessoas aqui na comentários, né? No nosso chat, parabenizando pelos trabalhos, né? Nós temos o Felipe, professora Heloísa Mascarenhas, professora Camila, a Giovana, né, de Oliveira, professora Dariane Reis, obrigada por estarem aqui. Eu tenho uma pergunta aqui para a Bárbara, né, sobre o trabalho da Bárbara, foi o primeiro trabalho sobre as vozes infantis, né? E a pergunta é de que forma você pensa, né, que a pesquisa com crianças pode refletir na formação e práxis dos professores da educação infantil? Essa experiência, a partir dessa experiência que você teve de ir para campo, fazer essa pesquisa, de que forma isso fez você refletir sobre a questão da formação? Então, reconhecer a voz da criança, né, e a participação da criança para o professor é uma forma de assegurar o direito da criança de ser ouvida, seja na escola ou em qualquer outro espaço. A partir do momento que o professor ele ouve mais a criança, ele compreende melhor quem é essa criança, né? E dessa forma, ele pode pedagogicamente estar se planejando melhor. A voz da criança vai trazer para o professor a possibilidade dele trabalhar em favor da singularidade e da aprendizagem daquela criança, né? Afinal, cada criança é um ser singular e tem características próprias, hábitos e valores que vêm dos seus, da sua forma de vida. E quando você pergunta para mim como isso influencia, né, na prática dos professores indígenas, eu acredito que quando isso é levado para a educação indígena, né, do professor ter essa sensibilidade de ouvir a criança, isso enriquece não somente o trabalho pedagógico do professor, como também o processo de ensino-aprendizagem das crianças. Ok. Muito obrigada, Bárbara. É muito interessante a pesquisa com crianças, né? Ouvi-las, as vozes infantis, ela tem um papel fundamental, né, no fazer pedagógico dos professores de educação infantil, né? Porque elas também são sujeitos, elas têm uma voz. E, assim, pesquisar, ouvir as crianças nesse momento de que nós vivemos, que é um novo momento, um momento ímpar, né, na questão da prática pedagógica do professor, é essencial para a gente compreender, pensar, refletir que formação os professores precisam vivenciar, né, de forma que eles venham abarcar as necessidades dessas crianças, né? Muito importante. Nós temos uma pergunta da Giovana Oliveira, professora Giovana Oliveira. Como reverter a questão e inserir a mulher na vida acadêmica e, por consequência, com o apoio familiar? Ela está se referindo ao trabalho da Lorena, né? As mulheres na comunidade científica amazonense, né? Eu creio que só apareceu a pergunta, mas ela fez uma pequena contextualização falando da dificuldade que é o apoio que a mulher não tem, né, digamos assim, no lar,
na questão de fazer ciência, de se profissionalizar, de seguir seus estudos. Tá. Então, eu vou responder pela minha vista pessoal e pela vista também das minhas leituras até agora e estudos, né? Eu li uma dissertação que falava bem assim, que a autora ela fez 3 entrevistas com 3 pesquisadores que estavam no doutorado. Aí nessa entrevista a gente vê a diferença dessa contextualização da família, do marido e da pesquisadora que, podemos dizer, é solteira. A primeira pesquisadora, ela era casada e tinha dois filhos. Aí, ela tinha dificuldade, principalmente, em conciliar as altas produções, né, que é cobrado, eu creio eu que é cobrado, né, como a gente sabe no doutorado e tal, produções, os prazos, com a família. E com isso, a gente sabe que nem todos os homens entendem, né, no caso o marido dela não entendia, como é mostrado na pesquisa. Se você quiser, eu posso até te enviar essa pesquisa, é muito interessante. E a pesquisadora 2, ela era mãe solteira. Aí ela fala as dificuldades que ela enfrenta dela, às vezes, se ausentar por causa do filho dela. Como ela não tinha o pai presente, né? E, então, assim, é essa dificuldade. E a pesquisadora 3, ela já é solteira, mora com os pais. Então, assim, para ela já era, podemos dizer, fácil, entre aspas, porque a gente sabe que não é fácil, né? E, então, é isso, entendeu? Mas eu acredito, com as minhas leituras, que isso é um problema sociocultural, né? Infelizmente, é um problema histórico que a gente já traz consigo. E que até hoje, infelizmente, as mulheres, elas são vistas, não, você vai trabalhar, você vai, mas você tem que cuidar dos seus filhos, tem que cuidar da sua família, cuidar do seu marido, entendeu? E eu acho que é isso que a gente tem que tentar mudar. E a gente só vai tentar mudar se a gente debater mais sobre isso. Principalmente nós que somos pedagogos, debater mais em sala de aula com as crianças para mudar, porque os meninos são ensinados desde de criança, como até mesmo na pesquisa a gente vê, né? A ter posição de liderança, mandar, e a mulher de se ser submissa, de submeter. Então, esse problema, para mim, é um problema histórico-cultural que a gente só vai mudar se a gente debater mais, se a gente tentar mudar realmente a cabeça das futuras gerações, delas pararem com isso de pensar que a mulher é submissa. Não, a mulher, ela tem a mesma capacidade do homem, mas, claro, para isso, né, ela vai ter que ter o apoio em casa do marido, que não tem essa cabeça, né? Então, a gente vê a diferença, né, hoje em dia, de maridos que apoiam as suas mulheres e de maridos que não vão apoiar. Então, eu acredito que é isso. Verdade. Ok, Lorena, obrigada pelo seu esclarecimento, né? Esse tema, esse estudo vem cair como uma luva, assim, na realidade de muitas mulheres. Inclusive, eu sou uma, né, que sou doutoranda, tenho filhos pequenos e enfrento um desafio enorme, muitas vezes, de ter apoio, né, nesse momento de pandemia, principalmente porque teve um momento que a gente precisou se isolar totalmente de pessoas que ficam transitando para a gente não correr risco de se contaminar. Então, assim, eu vejo que as minhas amigas, minhas professoras, pessoas que eu tenho contato também passam por essa situação difícil, né? Onde é desafio, mas a gente tem, assim, aquela coisa da resiliência, né? De persistir e de resistir mesmo contra todo esse paradigma social historicamente transmitido de que a mulher não é capaz, né, de subalternização, né, que nós passamos. É preciso resistir e continuar e mostrar que nós somos capazes, sim, que nós temos desafios, mas a vida é cheia de desafios, mas nós somos valentes para vencer, né? Então, nesse momento, eu quero passar a outra questão para... A questão da Giovana Oliveira, ela está perguntando como desenvolver a prática pedagógica no CME com várias línguas e povos diferentes. Se é referente ao estudo do Vitor Martins, a pesquisa dele lá no Centro Municipal de Educação Escolar Indígena, né? Lá no Parque das Tribos, aqui no bairro do Tarumã, em Manaus. Vitor. Oi, deixa eu ver se está dando um problema aqui.
Então, quando a gente visitou essa escola, a gente teve a mesma indagação, né, de como era feita a prática com as línguas diferentes. Tem uma pessoa que, além da professora, tinha uma pessoa que era da comunidade que trabalhava como se fosse um monitor, que auxiliava a professora, né? E nesse momento, e sendo que a sala em si, eu achava que a gente ia ver assim, primeira série, segunda série, né? Primeiro ano, segundo ano, desculpa. E sendo que lá não, as crianças são de várias idades, né? São crianças grandes, são crianças pequenas, e lá eles trabalham tudo nesse mesmo tempo. Então, tinha uma pessoa que ficava auxiliando a professora, né? E fazia esse desenvolvimento, fazia esse trabalho com ela. É isso. Uhum. Muito bem. Muito bem, gente. Eu quero agradecer imensamente a todos vocês, né, que estão participando, aos nossos autores, né, a nosso apoio, nosso suporte, né, que foi a Poliane, né, a cada um dos nossos autores aqui que apresentaram o trabalho nessa sala. Muito obrigada. Obrigada às nossas professoras também, que estão presentes e que organizaram esse evento, que veio contribuir imensamente para a reflexão das nossas práticas, para a pesquisa, né, para o fazer científico na Amazônia, nesses tempos em que a gente precisa mesmo se fortalecer ainda mais diante de um cenário que tem desconsiderado a ciência, desconsiderado a educação e, sobretudo, a vida. Muito obrigada a todos e a todas. E até mais.